como eu disse no último vídeo, eu não vou deixar ninguém me intimidar. E eu tô aqui junto com Samuel e a gente tá comendo caranguejo. Olha que delícia. Gostoso. Aqui, ó. Essa daqui é a parte dura da cabeça dele. Essa daqui é a parte mais gostosa, ó, da cabeça dele. Prova isso, mano. É bem molezinho. É carne. Prova. Gostou? Uhum. É lama. É brincadeira, seu leso. Não, Samuel, é sério, é lama isso daí. É sério. Eles comem lama e vai pra cabeça deles. Comer lama. Ó, aqui, ó, o cuspe bacon. Mas, pessoal, segura aí. Me mostra aí pra galera. Ó. Mas a pior parte que eu também tive que comer pra poder ele comer. Só que eu comi, eu não engoli, eu deixei de volta. Então, pessoal, o Samuel vai falar a fala dele e a gente vai terminar o vídeo. Não, deixa que eu falo porque ele sempre erra. Não deixa que eu falo, agora eu decorei. Tá, vai. Deixa o like. Ó, se você gostou, deixa o like, compartilha nas redes sociais e deixa seu favorito. Então, pessoal, fui! Ah, peraí. E aí, daqui a pouquinho vai ter uma nova série pra vocês de Minecraft Survival. O Samuel vai estar gravando, mas o vídeo vai ser meu. Então, tchau!